Capítulo 3. Estrutura e competência. Artigo 7 A estrutura do Conselho Federal de Odontologia compreende. Inciso 1 Órgão deliberativo. Plenário. Inciso 2 Órgãos deliberativos específicos. Assembleia Conjunta e Grande Plenário. Inciso 3 Órgãos Deliberativo Executivos. Diretoria e Conselhos Regionais de Odontologia. Inciso 4. Órgãos Complementares. Comissões e Representações de Caráter Permanente e Superintendência Executiva. Inciso 5. Órgãos Técnicos consultorias, assessorias e comissões específicas, dentre estas, aquelas constituídas por profissionais auxiliares e inciso VI. Órgãos auxiliares, gerências, departamentos, setores administrativos, delegacias e escritórios. Parágrafo 1 os órgãos a que se refere este artigo funcionarão coordenados, com hierarquia e atribuições definidas neste regimento. Parágrafo 2. Os cargos de conselheiro, conselheiro-diretor, presidente e membro de comissões são de exercício honorífico, considerados como serviço público relevante. Artigo 8. Através de seu plenário, constituído pelos membros efetivos, compete ao Conselho Federal de Odontologia. Inciso 1 propor aos poderes competentes emendas ou alterações da lei número que o 324 de 14 de 4 de 64, de seu decreto regulamentador e da lei 5081 de 24 de 8 de 66, assim como a elaboração ou emendas de outras leis referentes ao exercício da odontologia e das profissões auxiliares. Inciso 2 Destituir conselheiro regional, por ato de improbidade ou desídia na função. Inciso 3. Apreciar o seu relatório anual e os dos conselhos regionais. Inciso 4. Homologar os atos da diretoria, praticados por motivos de urgência, A de REFERENDUM do plenário. Inciso 5. Caçar ou modificar, de ofício ou mediante representação, qualquer ato de órgão ou autoridade do Conselho Federal ou dos Conselhos Regionais, contrário à legislação, ao Código de Ética e aos regulamentos, ouvida vida autoridade ou órgão em causa. Inciso 6. Aplicar aos membros dos conselhos de odontologia as penalidades que couberem pelas faltas de qualquer natureza praticadas durante o exercício de mandato. Inciso 7. Aprovar os relatórios das comissões permanentes e representações do Conselho Federal. Inciso 8. Proclamar e fazer publicar, em órgão oficial, os resultados das eleições de seus membros. Inciso 9. Fixar as atribuições específicas das atividades auxiliares da odontologia. Inciso 10. Julgar e decidir, quando for o caso, como órgão de deliberação superior, em grau de recurso. A linha A. Infrações às disposições do Código de Ética Odontológica. A linha B. Inscrições de profissionais nos conselhos regionais. A linha C. Penalidades impostas pelos conselhos regionais. A linha D decisões dos conselhos regionais e a e i assuntos relativos ao exercício da profissão de cirurgião dentista e às atividades vinculadas à odontologia. Inciso 11. Estabelecer modelos de carteiras, de cédulas de identidade profissional e de certificados de registro e inscrição. Inciso 12. Aprovar o modelo de carteira de identidade, com validade em todo o território nacional, para habilitação ao exercício da profissão de cirurgião dentista e demais profissionais ligados à odontologia, e controlar fabricação e distribuição. Inciso 13. Fixar os valores de diárias. Inciso 14. Promover quaisquer diligências ou verificações relativas ao funcionamento dos Conselhos Regionais e adotar, quando necessário, providências convenientes a bem de sua eficácia e regularidade, inclusive a designação de plenário e de diretoria, isto dependendo de aprovação por 2/3 do Plenário. Permitindo amplo direito de defesa ao Conselho Regional. Inciso 15. Aprovar a sua proposta orçamentária e as reformulações de seu orçamento. Inciso 16: Referendar as suspensões e cassações do exercício profissional processada pelos conselhos regionais. Inciso 17: Impor penalidades. Inciso 18: Conceituar as especialidades odontológicas e fixar as condições mínimas de qualificação para fins de registro de especialistas. Inciso 19. Conceder distinções ou honrarias em nome do Conselho Federal. Inciso 20. Conceder licenças aos seus membros e aos membros dos conselhos regionais, estes quanto designados. Inciso 21. Decidir sobre os pedidos de dispensa ou renúncia dos seus membros e dos membros dos conselhos regionais designados. Inciso 22. Autorizar a instalação, nos Estados e Distrito Federal, para sua representação, de delegacias regionais ou escritórios e estabelecer as normas para seu funcionamento. Inciso 23. Aprovar, anualmente, a programação das atividades mínimas a serem incluídas em seu plano de administração. Inciso 24. Aprovar proposta orçamentária e as reformulações de orçamentos dos conselhos regionais. Inciso 25. Deliberar sobre os casos conflitivos ou omissos em leis, decretos, regulamentos, neste regimento e em outros quaisquer atos normativos inciso 26 julgar recursos sobre deliberações tomadas pelos conselhos regionais inciso 27 delegar sua competência e inciso 28 cumprir e fazer cumprir este regimento artigo 9 Através de seu grande plenário, constituído pelos membros efetivos e suplentes do plenário, compete ao Conselho Federal de Odontologia. Inciso 1. Aprovar e alterar o Código de Processo Ético Odontológico e os regulamentos que julgar necessários. Inciso 2. Criar e extinguir conselhos regionais, fixando-lhe sede e jurisdição. Inciso 3. Aprovar e alterar seu regimento interno. Inciso 4. Homologar os regimentos internos dos Conselhos Regionais, por eles elaborados e aprovados com base em regimento padrão, elaborado pelo Conselho Federal, bem como as respectivas alterações, modificando-os e padronizando-os, no que se faça conveniente, a fim de manter a melhor uniformidade de ação para as unidades integrantes da entidade. Inciso 5. Delegar sua competência. E. Inciso 6. Cumprir e fazer cumprir este regimento. Artigo 10. Através de sua Assembleia Conjunta, constituída pelos membros efetivos e suplentes do plenário, juntamente com os presidentes dos conselhos regionais, compete ao Conselho Federal de Odontologia. Inciso 1. Estudar e propor alterações do Código de Ética Odontológica, síntese das normas básicas de relacionamento profissional com a comunidade, os poderes constituídos, as entidades da classe e os colegas. Inciso 2. Estabelecer, anualmente, o valor da anuidade padrão e taxas a serem cobradas pelos conselhos regionais e decidir sobre o banco arrecadador. Inciso 3. Análise e defesa de projetos de lei referentes à odontologia e aqueles que a exercem. Inciso 4. Propositura de ações referentes à política nacional em saúde pública e definição de prioridades de ações de interesse da odontologia no Congresso Nacional. Inciso 5. Assuntos diversos do interesse da classe, encaminhados pela Diretoria do Conselho Federal. Inciso 6. Delegar sua competência. E. Inciso 7. Cumprir e fazer cumprir este regimento. Artigo 11. Através dos conselhos regionais, compete ao Conselho Federal de Odontologia. Inciso 1. Orientar, disciplinar e fiscalizar, em todo o território nacional, o exercício da profissão de cirurgião dentista e das atividades auxiliares da odontologia. Inciso 2. Fiscalizar as empresas, entidades e outras organizações que, a qualquer título, prestem serviços ou exerçam atividades assistenciais na área da odontologia. Inciso 3. Exercer a fiscalização, em todo o país, considerada vinculação, direta ou indireta, à odontologia, de. A A Anúncios de propaganda, e. A B Noticiários, pronunciamentos, entrevistas, ou quaisquer outras manifestações, através de órgãos leigos de comunicação. Inciso 4. Delegar sua competência, e. Inciso 5. Cumprir e fazer cumprir este regimento. Artigo 12. Através da diretoria, assessorada por seus órgãos técnicos e auxiliares, compete ao Conselho Federal de Odontologia. Inciso 1. Cumprir e fazer cumprir as deliberações do plenário. Inciso 2. Elaborar. A linha A. O Código de Ética Odontológica, a que se refere o item 1, do artigo 10. A linha B. O Regimento Interno. Inciso 3. Aprovar normas para o processamento de eleições, as quais constituirão o Regimento Eleitoral Único para a Entidade. Inciso 4. Administrar a autarquia. Inciso V. Providenciar a instrução dos processos a serem apreciados pelo plenário e pela diretoria. Inciso VI. Elaborar, alínea A, anualmente, a programação das atividades mínimas a serem incluídas em seu plano de administração. Alínea B. O relatório anual de suas atividades. Palina C a sua proposta orçamentária e as de reformulação de seu orçamento; a linha d, as propostas de abertura de créditos adicionais, especiais ou suplementares ao seu orçamento; a linha i, seu processo de prestação de contas; e a linha f, plano de cargos e salários, com base na legislação trabalhista. Inciso 7 Padronizar modelos de impressos para uso próprio e dos conselhos regionais. Inciso 8 Publicar periodicamente seus atos oficiais e a matéria de interesse da administração da autarquia. Inciso 9 Efetuar o registro. Alínea A. Dos diplomas conferidos aos cirurgiões dentistas para fins de habilitação ao exercício profissional. A linha B. Dos diplomas, certificados ou quaisquer outros títulos e credenciais destinados à habilitação do cirurgião dentista ao exercício das especialidades odontológicas. A linha C. Dos diplomas, certificados ou quaisquer outros títulos e credenciais destinados à habilitação do técnico em prótese dentária e de outros profissionais ao exercício das atividades auxiliares da odontologia. A linha D. Das empresas, entidades e outras organizações que, a qualquer título, prestem serviços odontológicos ou exerçam atividades assistenciais na área da odontologia. A I. Das entidades associativas da classe. I. A F. Das ordens honoríficas, títulos de benemerência, medalhas, diplomas de mérito e outras dignidades vinculadas, direta ou indiretamente, à odontologia. Inciso 10 organizar e manter atualizados cadastros de âmbito Nacional considerados a habilitação ou reconhecimento de seus respectivos integrantes pelo Conselho Federal e pelos conselhos regionais Aline a dos cirurgiões dentistas Alina B dos cirurgiões dentistas especialistas Aline C. Dos técnicos em prótese dentária, dos técnicos em higiene dental, dos atendentes de consultório dentário, dos auxiliares de prótese dentária e dos demais profissionais de atividades auxiliares da odontologia. A linha D. Dos cursos de ensino odontológico, inclusive de pós-graduação stricto e lato sensu. A linha I. Dos cursos de formação de profissionais de atividades auxiliares da odontologia. A linha F. Das empresas, entidades e outras organizações que, a qualquer título, prestem serviços ou exerçam atividades assistenciais na área da odontologia. A linha G. Das entidades associativas da classe I. A linha H. Das ordens honoríficas, títulos de benemerência, medalhas, diplomas de mérito e outras dignidades, vinculadas, direta ou indiretamente, à odontologia. Inciso 11. Autorizar as operações relativas às mutações de seu patrimônio. Inciso 12. Criar consultorias, assessorias e comissões, para a execução de determinadas tarefas exigidas para o exercício de sua competência, ou para atingir os fins que não recomendem a criação de serviços permanentes, podendo compor os referidos órgãos, inclusive, com elementos estranhos aos seus quadros. Inciso 13. Orientar, através de instruções, a fiel execução das normas regulamentares e o bom funcionamento dos conselhos regionais, adotando providências para manter uniformemente, em todo o país, aquela execução e este funcionamento. Inciso 14. Tomar conhecimento e dirimir as dúvidas suscitadas pelos conselhos regionais. Inciso 15. Autorizar e supervisionar, para fins de reconhecimento e habilitação ao exercício profissional, a fiscalização e o funcionamento em todo o país de cursos ou exames de formação de cirurgiões dentistas especialistas e de profissionais de atividades auxiliares da odontologia, ressalvada a competência dos órgãos próprios do Ministério da Educação e do Desporto e de outros oficiais. Inciso 16. Autorizar os conselhos regionais a cobrar e executar as contribuições anuais, devidas pelas pessoas físicas e jurídicas, bem como as taxas e os emolumentos. Inciso 17. Colaborar com o aperfeiçoamento dos cursos de graduação em odontologia e opinar, nos pedidos apresentados aos órgãos competentes, para a criação, reconhecimento ou credenciamento desses cursos. Inciso 18 reconhecer as entidades associativas da classe. Inciso 19. Homologar os atos da presidência praticados por motivos de urgência, a de referendum da diretoria. Inciso 20. Dar cumprimento efetivo às finalidades dos conselhos de odontologia. Inciso 21. Velar pela dignidade, independência, prerrogativas e valorização da odontologia. Inciso 22. Expedir as instruções necessárias ao bom funcionamento dos conselhos regionais. Inciso 23. Celebrar acordos ou convênios de assistência técnica e financeira com órgãos ou entidades, públicas e particulares, no sentido de obter deles e a eles oferecer cooperação em prol do desenvolvimento da odontologia. Inciso 24. Dar cumprimento efetivo às finalidades dos conselhos de odontologia. Inciso 25. Representar os cirurgiões dentistas brasileiros nos órgãos e eventos internacionais da odontologia. Inciso 26. Exercerá de referendum, a competência do plenário, quando exigida tal providência para regularidade da administração. Inciso 27. Aprovar as atas de suas reuniões. Inciso 28. Delegar sua competência e... Inciso 29. Cumprir e fazer cumprir este regimento.